Olá, eu sou Fabrício Venâncio e esta é mais uma reprogramação mental repleta de afirmações positivas para te ajudar a atrair dinheiro e prosperidade para a sua vida. Essa reprogramação tem como objetivo mudar o seu autoconceito, ou seja, o que você pensa sobre si mesmo. Se você se identifica com a pobreza, se você se considera pobre, essa será a sua realidade enquanto não se livrar deste autoconceito. Agora lembre-se, essa ferramenta não é uma fórmula mágica, sendo assim, entre em ação quando vierem ideias e planos que possam te levar ao resultado esperado. Essa reprogramação mental com certeza irá te ajudar de verdade. Agora, se você deseja uma solução completa, que irá programar sua mente para prosperar de forma simples, rápida e praticamente automática, para que nunca mais falte dinheiro para você, conheça o nosso método clicando no link da descrição do vídeo ou no primeiro comentário. Agora, vamos começar. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro.
meus entes queridos. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído sempre por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso, minha vida. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro.
e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro, e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro, e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído.
Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida.
para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me conhece. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Estou liberto de o dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Dinheiro sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Dinheiro sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso.
Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro.
Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído sempre por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído sempre por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim.
Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente.
Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida.
Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso.
Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro.
Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais.
Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro e sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente.
Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida.
nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um imã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Dinheiro sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um imã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um imã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um imã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um imã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso.
Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro.
Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro
e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um imã de dinheiro, e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um imã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um imã de dinheiro, e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um imã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim.
será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida.
nasci para ser feliz. Sim. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela verdade que o universo me conta. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Estou liberto de o dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro e sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso.
eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro.
Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. E permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Dinheiro sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida.
Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela autoridade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Estou liberto de o dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Estou liberto de o dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Estou liberto de o dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso.
Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. 5. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. 4. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro.
Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade.
Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos.
Estou liberto de o dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro, sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente.
Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade, e tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida.
Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso.
Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro.
Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro
e dinheiro sempre será atraído. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sou capaz de encontrar e criar. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim.
Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade, tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. Isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida.
nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade limitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso.
eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro, e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro.
Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro
e dinheiro sempre será atraído por mim. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro, e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim.
Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será grande. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu
nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos, e isso é maravilhoso.
Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. Isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade.
Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um imã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um imã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído sempre por mim. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um imã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um imã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades ilimitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um imã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre
grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Dinheiro sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim.
Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído sempre por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro e dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos e isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Eu sou um ímã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. O dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até dinheiro. Sempre será atraído. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade. Estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu nasci para ser feliz.
Eu me abro para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona. Eu sou um imã de dinheiro. E dinheiro sempre será atraído por mim. Sou capaz de encontrar e criar mais. Meus pensamentos com relação ao dinheiro são sempre grandiosos. Estou liberto de o dinheiro permite que eu passe mais tempo com meus entes queridos. E isso é maravilhoso. Eu vejo oportunidades limitadas para criar mais riqueza na minha vida. Eu irradio sucesso e prosperidade. Tudo flui até mim. Eu nasci para ser feliz e prosperar financeiramente. Sou grato pela habilidade que o universo me proporciona para ganhar muito dinheiro. Eu sempre sou capaz de encontrar e criar mais maneiras de ganhar dinheiro com facilidade.